Olá, gente! Aqui é a professora Nádia Cicleide. Sejam bem-vindos ao canal Assim Eu Aprendo e sou grata por sua presença. E atendendo a pedidos, vamos fazer umas continhas de subtração. Vamos lá? Então, temos aqui 508 menos 218. Então, começamos a resolver a continha da direita para a esquerda. Se eu tenho 8, para chegar em 8, falta quanto? Nada, não é, pessoal? Muito bem. Então, gente, 1 para 0 é quanto? Eu posso tirar 1 de 0? Não. Então, eu vou pedir emprestado a casa aqui do lado. Então, aqui eu tenho 5, posso tirar 1 para cá. E se eu tinha 5 e tirei 1, então eu fiquei com 4. Agora sim, eu tenho 10. E se eu tenho 1, para chegar em 10, falta quanto? Vamos contar nos dedinhos. Eu coloco 1 na mente e vou contando até chegar em 10. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha, chega no 10, a gente para de contar, tá bom? Então, faltam quanto para chegar em 10, pessoal? Faltam 9. Muito bem. Vamos escrever o 9 aqui. Vamos lá. Agora, tenho 2. Para chegar em 4, falta quanto? Vamos contar? Coloca 2 na mente e conta nos dedinhos até chegar em 4. 2, 3, 4. Só faltam 2. É isso aí. Então, 508 menos 218 é igual a 290. Vamos resolver a próxima continha. Tenho 520 menos 417. E se eu tenho 7, eu posso tirar 7 de zero? Não. O que é que eu faço? Peço 1 emprestado aqui na casa do lado. Então, se eu tenho 2, eu tiro 1 para cá. E se eu tinha 2, tirei 1, fiquei com 1. Vamos lá? Agora sim, eu tenho 10, posso tirar 7 de 10. Então, vamos contar. Coloca 7 na mente e conta até chegar em 10 para ver quanto falta. Vamos lá? 7, 8, 9, 10. Faltam quanto? 3. Muito bem, traz o 3 para cá. Agora eu tenho 1 para chegar em 1. Falta quanto? Nada, não é, pessoal? Não falta nada. E agora eu tenho 4 para chegar em 5. Falta quanto? Coloca 4 na mente e conta quantos faltam para chegar em 5. Vamos lá? 4, 5. Só falta 1, pessoal. Traz o 1 para cá. Muito bem. Então, 520 menos 417 é igual a 103. Agora, vejamos a próxima continha. 523 menos 108. Então, vou começar da direita para a esquerda. Eu posso tirar 8 de 3? Não. Por quê? Porque 8 é maior que 3. Então, eu vou pegar 1 emprestado aqui à casa do lado. Trago 1 para cá. E se eu tinha 2, tirei 1, fiquei com 1. Agora sim, posso tirar 8 de 13. Coloco 8 na mente e conto quantos faltam para chegar em 13. Vamos lá? 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faltam 5. Muito bem. Trago 5 para cá. É isso aí. E agora, eu tenho 0 para 1. Quanto é, pessoal? 0 para 1 dá 1. Eu vou continuar com 1, ok? E agora eu tenho 1 para chegar em 5. Falta quanto? Vamos contar. Coloca 1 na mente e conta quantos faltam para chegar em 5. 1, 2, 3, 4, 5. Olha aí. Faltam 4. Muito bem. Traz o 4 para cá. É isso aí. Então, pessoal, quem quiser anotar aí, tá bom? Que eu vou apagar essas continhas e vou trazer mais 3 para a gente finalizar, tá bom? Vamos lá? Então, gente, vamos agora fazer 481 menos 90. Vamos lá?
Lembrando que a gente sempre começa a resolver da direita para a esquerda, tá, pessoal? Vamos lá. 0 para 1 dá 1. A gente repete o 1. Muito bem. Agora eu tenho 9. Posso tirar 9 de 8? Não. Por quê? Porque 9 é maior que 8. Então, o que é que eu faço? Vou pedir um emprestado aqui à casa do lado. Então, eu tenho 4. Vou trazer 1 para cá. Se eu tinha 4 e tirei 1, eu fiquei com 3. Agora sim, tenho 9 para chegar em 18. Vamos contar? Coloca 9 na mente e conta quantos faltam para chegar em 18. Vamos lá? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Faltam 9. É isso aí. Vamos trazer o 9 para cá. E agora, professora, o que é que eu faço se sobrou o 3? A gente pega o 3. Como não tem nenhum número aqui, a gente traz o 3 para cá, tá bom, pessoal? Simples, não é? Vamos fazer a próxima continha. Temos 973 menos 57. Então, eu posso tirar 7 de 3? Não, por quê? Porque 7 é maior que 3. O que é que eu faço? Vou pedir um emprestado aqui ao outro 7. Vamos lá? Então, tenho 7 e vou tirar 1 para cá. Ah, professora, é sempre 1 que eu peço emprestado? É sempre 1, tá, pessoal? Então, se eu tinha 7 e tirei 1, eu fiquei com 6. Agora sim, posso tirar 7 de 13. Se eu tenho 7, para chegar em 13, falta quanto? Vamos contar. Coloca 7 na mente e vamos contar quantos faltam para chegar em 13. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faltam 6. É isso aí. Vamos trazer o 6 para cá. Agora, se eu tenho 5 para chegar em 6, falta quanto? Coloca 5 na mente e conta quantos faltam para chegar em 6. 5, 6. Só falta 1, pessoal. Traz o 1 para cá. E o 9 que está aqui, professora? A gente repete ele. Simples assim. Fácil, não é? Então, 973 menos 57 dá 916. Ah, gente, eu não lembro se eu falei aqui. 481 menos 90 dá 391. É isso aí. Agora vejamos a última continha. 402 menos 88. Eu posso tirar 8 de 2, pessoal? Não. O que é que eu faço? Vou pedir aqui a casa do lado. Eita, professora, mas eu tenho um zero. E agora? Agora eu vou pedir aqui ao 4. Eu tenho 4, vou tirar 1 para cá. Se eu tinha 4 e tirei 1, eu fiquei com 3. E agora eu tenho 10, posso emprestar 1 para cá. E se eu tinha 10, tirei 1, fiquei com 9. É isso aí. Agora sim, tenho 8 para chegar em 12. Falta quanto? Vamos colocar 8 na mente e contar nos dedinhos. Vamos lá. 8, 9, 10, 11, 12. Olha aí, pessoal. Faltam 4. É isso aí. Traz o 4 para cá. Agora aqui, tem o 8 para chegar em 9. Coloca 8 na mente e conta quantos faltam para chegar em 9. 8, 9. Só falta 1, não é, pessoal? Traz o 1 para cá. E o 3 que está aqui sozinho, o que é que a gente faz com ele? Traz ele para cá, olha. Simples, não é, pessoal? Então, eu espero que vocês tenham compreendido. Eu vou deixar uma atividade aí na descrição do vídeo com mais continhas de subtração para que vocês possam imprimir e praticar, tá bom? Se você gostou da nossa aula, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. E se você é novo aqui no canal, inscreva-se e ative o sininho para não me perder aí no meio dessa multidão, tá bom? Siga-nos lá no nosso Instagram, que tem muitas dicas legais para vocês. Tchau e até um próximo vídeo.